Oi, meus amores, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje, eu vim trazer pra vocês três penteados super fáceis e rápidos. Esses são penteados que muitas meninas me pedem porque elas têm que trabalhar com o cabelo preso, ou ir pra escola, ou quando simplesmente o cabelo acorda naquele dia horrível, que não tem como fazer nada, nem orando pra Deus você consegue uma salvação pra arrumar seu cabelo. Bom, pra esse tutorial você vai precisar apenas de uma borrachinha de cabelo, um gelzinho e um borrifador de água. Com o gel, eu vou utilizar esse, que é o de babosa da Salon Line Tô de Cacho.